Meu primeiro documentário foi um documentário chamado Encomenda do Bicho Medonho, feito através de um projeto do governo federal chamado Revelando os Brasis, que conta a história do seu Davi, que é um barbeiro e artesão de Barra de São Miguel, que sonhava com danado um bicho medonho, e desse sonho com o bicho ele começou a talhar peças em madeira. E dessas peças que ele foi talhando, cada peça desafiava o raciocínio lógico, eram correntes com elos de madeira construídos um dentro do outro, sem emendas alguma, caixas construídas dentro para fora, dentre outras coisas. O velho era analfabeto, mas contava a história de cada peça em poesia, com rima métrica perfeita. Eram mais de 90 peças, e eles sabiam poesia para cada peça, tudo decorado na mente. Uma noite tive um sonho, que não foi sonho bonito. Quando acordei, foi aflito, além de aflito, tristonho. Sonhei que um bicho medonho havia me encorrentado. Depois de ser me algemado, me disse o bicho valente: faça de um pau três correntes, mas deixe tudo encangado. Acordei e senti medo. Parecia ver o dragão. Me batia o coração em frente àquele torpedo. Eu, duro como um rochedo, não queria ser mandado. Sem nada ter acertado, sem entender, sem saber, danado não é fazer, é deixar tudo encangado. E aí foi que surgiu o primeiro documentário. Era uma figura minha de infância, que eu vi o seu Davi começar a talhar desde a infância, porque ele era barbeiro e morava vizinho à casa da minha avó. E eu lembro de ir pra barbearia dele e ver ele talhando aquelas peças maravilhosas e ficava louco para fazer aquilo. E eu não era um moleque muito quieto. Então um dia, depois de dar muito trabalho ao seu Davi, pedindo para ele me ensinar a fazer aquelas peças que ele fazia, e não tinha como ensinar, porque era algo que vinha, como eu dizia, era meio transcendental. Vinha do sonho a mão começava a talhar e ele só via depois estava pronta. Ele pega um banco de madeira, um tamborete, coloca de cabeça para baixo, coloca dentro do tamborete e pendura no armador de rede. E fica uma tarde inteira vendo seu Davi talhar. Isso devia ter 7 anos de idade. E aquilo foi ficando na mente, aí quando eu tive a oportunidade de fazer o primeiro filme, veio A Encomenda do Bicho Medonho. Logo após veio a Amanda e Monique, que conta a história de duas transexuais. A Amanda que é professora e a Monique fazia programa. E aí vai ter alguns desfechos inusitados dentro do filme. Certidão de nascimento, Arthur Marculino Gomes. Nome artístico, Amanda Gomes Costa. Certidão de nascimento, Hernando Porfírio da Silva. Nome de guerra, Monique Machahara. Eu vejo o homossexualismo como uma condição sexual. Porque você não escolhe ser homem, se você vai gostar de homem, se você vai gostar de mulher. A gente está acostumado com o heterossexualismo. E quando você nasce homem, para a sociedade você tem que ser homem, tem que seguir aquilo. E eu jamais queria ser travesti, eu queria ser homossexual, eu queria ter a condição de ser hétero. Eu me assumi com uns 16 anos homossexual, mas desde criança o povo disse que eu já vinha com o dom de ser travesti. Aí desde o momento eu comecei a me vestir de mulher e comecei a sair por aí. Aí o povo começou a comentar. Eu pensava mais como era que o povo ia reagir, ver um homem vestido de mulher. O que era que o povo ia comentar sobre? E mais recentemente tem A Minha Amiga, Um Breve Relato Sobre Nós, que é um documentário de 2010, que não seria um doc, na verdade seria um registro de família, onde eu pego minha avó,
E uma amiga dela, chamada Inacinha Cabral. A Inacinha já estava em um estado certamente vegetativo, em cima de uma cama. E eu digo, bom, se ela está nesse estado, chegou a hora de juntar as duas. Eu coloco ela do lado da minha avó para ter a imagem e minha avó começa a contar a história de ambas. E aí também vai ter um desfecho inusitado que vai acontecer com ela no documentário. Mais de 60 anos que a gente é amiga. A gente ia para todo canto junto, para passeio, para baile, para seresta. Tem 90 anos e ela tem 85. Ela era animada, cantava, dançava. Ela ficou, desde que ela adoeceu do AVC, e não abriu mais, não falou mais, não disse nada. Pergunta, ela não disse. Ficou sem falar. Não abriu mais os olhos de jeito nenhum. E nesse momento eu tô finalizando a edição de um documentário chamado Madame, que conta a história de Camille Cabral, que é da família, então é a primeira que e a primeira migrante e transexual a ser eleita na República Francesa. Então, além da minha obra documental tá muito ligada dentro da própria família, vem dentro de casa, minhas histórias documentais estavam dentro do meu cotidiano, dentro de casa, fui observar aquilo que estava próximo. De referências de cinema que eu tenho assim, principalmente para construção, eu te digo que minha referência é muito nacional para construção documental. Eu não tenho muitas referências internacionais, não. Eu gosto muito do documentário brasileiro. E aí o que começa me encantando com o documentário é o Eduardo Coutinho. Eu gosto muito da prática do Eduardo Coutinho se colocar dentro da câmera, aparecer junto do documentário, porque eu acho que isso é fundamental, essa aproximação com o personagem. Eu gosto muito da forma que ele faz, apesar de eu não trabalhar dessa forma junto, na verdade, não trabalhar aparecendo na câmera, porque eu acho que ele inova muito nessa questão do documentário quando ele traz o entrevistador para frente da câmera, quando ele bota o microfone aparecendo, ele coloca todos os elementos de um filme aparecendo dentro da câmera e mostrando a forma como ele está sendo construído. Então eu acho fundamental essa importância de aproximação que ele tem e da forma que ele não se arma para o entrevistado, simplesmente ele se torna próximo. Se torna um compadre que chega, senta e faz documentário. Mais recentemente eu gosto muito da Beth Formagini, eu acho a Beth Formagini uma documentarista fantástica, principalmente no âmbito de pesquisa. É uma pessoa que, na maioria dos documentários brasileiros, dos grandes documentários da atualidade, existe a Beth Formagini dentro da pesquisa desse documentário. Ela faz um trabalho importantíssimo de construção, que é esse trabalho de pesquisar, porque muitas vezes eu acho que a figura do pesquisador é muito importante para o documentarista, para que não fique gasto a forma de contar a história do entrevistado, porque muitas vezes o entrevistado te conta a história pela primeira vez em riqueza de detalhes. E quando tu pede para repetir, para ligar a câmera, ele já perdeu a maioria desses detalhes porque ele já te contou de alguma forma e ele acha já como já te contou, não vai precisar estar tá repetindo esses detalhes. Então, ela faz um trabalho muito importante de colher tudo isso antes, de levar tudo isso pro documentarista, para que ele possa aparecer na hora com a câmera e gravar e capta essa riqueza de detalhes, com outras grandes construções de arquivos e acervos que ela tem dentro dessa construção. Ela tem filmes maravilhosos, exemplo do Angeli 24 Horas. Do apartamento 604, eu acho, que ela fez com o Eduardo Coutinho. Tem um chamado Memória para Uso Diário também, que é um que eu indico bastante. Outro cara que está surgindo agora, nessa nova geração de documentaristas, que eu gosto muito do trabalho dele, por enquanto ele está no curta-metragem, mas que já tem um grande projeto nacional, através do Profissão Repórter. Começou como um dos estagiários e hoje é um dos editores, que é o Caio Cavicchini. Tem um trabalho muito bom, vale muito a pena ver A Casa da Vó Neide, que é um documentário que ele traz, falando um pouco sobre a vivência dele com o crack dentro de casa. Eu acho que é uma linguagem fantástica que ele trabalha dentro do documentário, muito didática, na verdade, o que ele traz dentro do documentário. Eu gosto muito do trabalho do documentário que ele faz. E pego em referências mais antigas, exemplo do Aruanda, do Lindoarto Noronha. Paraibano também, gosto muito do trabalho do Lindoarto Noronha. O Torquato Tuel, eu acho um bom documentarista, ele trabalha com um documentário mais expressionista, na verdade, mais construído em cima da imagem, mais estético, na verdade, o documentário dele, imagético. Não é tão consistente em cima do depoimento do documentário dele, mas em si da imagem que comunica. Então acho que isso foi um pouco de referência que eu juntei muito. Não tem muito isso dentro do meu cinema. Eu acho que referência, basicamente, você não tem que fazer documentário de referência, é fazer o que o outro já fez. Eu acho que tem que entender um pouco da linguagem do outro, como ele construiu, e tu tentar buscar a tua própria linguagem. Então não tem muitos deles dentro do meu cinema, mas tem muito deles dentro de mim para poder construir. Já me perguntaram várias vezes por que meu cinema está tão recorrente dentro da temática LGBT.
Mas eu te digo o seguinte, que primeiramente não, eu não busquei as histórias, na verdade elas chegaram à minha mão. Começou daí, não foi coisa que eu saí procurando, né? Eu queria fazer essa história, eu queria buscar esse foco, eu queria que fosse isso, não. Essas histórias acabaram chegando. Primeiramente através da Amanda, que era a prima dentro de casa, mas recentemente com a Camille, que também é da família. Então, tudo isso acabou chegando dentro das minhas mãos e foi construindo. E depois, cara, eu simplesmente tô falando do meu universo. Eu acho que só chegou pra mim porque esse é meu universo. Eu falo daquilo que eu convivo, que eu vivo. Então, por isso que essa temática tá tão recorrente. E aí, quando eu acho que você vai falar de toda e qualquer temática, de todo e qualquer tema, você tem que estudar muito pra falar sobre ele. E permitir-se viver esse tema, você tem que permitir se abrir para poder entender aquilo. Você não podia simplesmente falar do que os outros falavam. Eu não gosto muito desse documentário que vem com argumentos de autoridade, que alguém apresenta sua história e vem alguém explicar a história de quem está apresentando. Eu gosto de trazer o personagem na frente da câmera, ele conta a sua própria história, o espectador vai fazer sua construção, vai tirar suas próprias conclusões a respeito daquilo que está sendo dito. Até porque eu não acredito numa verdade absoluta. Cada um vai ter sua verdade a partir da sua construção social, da sua construção cultural e psicológica, e cada um tem o direito de fazer suas próprias interpretações, porque quando a obra está pronta, ela não me pertence mais, não pertence mais ao diretor, ela pertence ao público, e ele vai poder reagir da forma que quiser. E aí é onde eu digo assim, muita gente que está começando agora, eu vejo isso muito nos meus alunos, a preocupação que se tem com o que a crítica vai construir em cima da tua obra. E eu digo que a gente tem que ter muito cuidado como a gente vai pensar a crítica, ou como a gente vai interpretar a crítica feita sobre a obra, porque tua obra está aí para isso. Então, tem pessoas que vão usar o meio de comunicação, o veículo de comunicação, para poder falar sobre o teu trabalho. E tem aquela crítica que vai vir no boca a boca no dia a dia das pessoas que assistiram, porque, volto a repetir, a obra não é mais tua. Então, o primeiro ponto para se trabalhar com documentário, acho assim, que eu comecei aprendendo dessa forma com documentário, é o respeito ao tema ou personagem que você está trabalhando. Primeiro ponto, você tem que apaixonar-se. Você tem que envolver-se com aquele tema, você tem que mergulhar a fundo, se permitir que o tema tome conta das tuas entranhas, por mais que tu não concorde, por mais que tu não esteja à vontade com aquele tema, você tem que se apaixonar e ter esse respeito pelo tema. Pra partir daí poder ver N possibilidades, lembrar que não existe só uma possibilidade, existe várias. Então essas possibilidades elas têm que ser pensadas no momento de se abordar o tema, de se abordar o assunto que você vai fazer. E a partir daí tu vai começar a construção de roteiro, e da pra construção de roteiro tu vai começar a traçar uma linha de pesquisa. Qual vai ser meu recorte, meu foco? Que eu vou dar para aquele documentário, e a partir daí, o que que eu devo pesquisar? Porque a pesquisa vai enriquecer a tua construção narrativa dentro do documentário. Porque tem muitas coisas que às vezes você supõe, e possa ser que esteja totalmente errado na tua suposição. E outras coisas que você nem supõe, e que vão aparecer como elemento novo dentro da tua construção. Então, a pesquisa ela é fundamental para a construção do teu roteiro, e a partir daí tu vai poder ver isso, e a partir daí depois é a questão do se apaixonar. Se tu tens a oportunidade de contratar um pesquisador, pra tu não cansar tanto teu personagem só com tua imagem, tu vai conhecer teu personagem, vai conversar com ele, procura não entrar tanto dentro do tema do teu documentário e deixa o pesquisador colher as primeiras informações. Quando for depois, você que vai entrevistar com a câmera, quando for no valendo com a câmera, você vai entrevistar teu personagem. Por quê? Ele não vai cansar na hora de estar tá falando pra ti, ele não vai perder a riqueza de detalhes que teria de quem conta uma história pela primeira vez. Porque a história, quando ela é contada pela primeira vez, ela sempre é contada com uma riqueza maior de detalhes. E aí tu não vai perder isso. E aí, a forma que tu vai abordar esse personagem, como eu já tinha falado anteriormente, de não chegar totalmente armado com uma ficha de perguntas na mão e já perguntar uma pergunta totalmente construída, tentar ir de forma mais calma e muito mais coloquial na construção dessa pergunta do que tu tá fazendo. E aí, realmente, saber o que quer, não tá totalmente perdido, porque lembrar que, principalmente o documentário, tempo é dinheiro dentro do cinema, então se tu for perder muito tempo, tu vai gastar memória da câmera, tu vai gastar bateria da câmera, tu vai gastar tempo, porque tu vai pagar por diária, e isso vai se tornar também depois um custo bem maior na hora da edição, porque tu vai ter muito mais tempo quanto for. Se tu vai decupar antes, não, nos meus documentários, quando eu vou finalizar, que é outro dia que eu dou, o que é que eu faço? Eu pego todo o material bruto, vou assistindo e transcrevendo todo o material bruto, eu faço uma transcrição de todo o material bruto. Inclusive tem alguns programas de edição para transcrição, você faz, capta só o áudio, coloca para transcrever, claro, não vai ser a transcrição perfeita, mas você depois vai corrigindo essa transcrição e aí vou grifando, ó, essa fala me interessa, essa fala me interessa, essa fala me interessa, depois eu vou ver a imagem o que é que casa. Se o discurso falado tiver muito bom a questão da imagem juntamente com o discurso, eu uso aquela imagem, senão eu capto o áudio e vou pegando imagem de cobertura para poder fazer aquilo. E aí você vai construindo esse documentário. Então quando eu vou para a ilha de edição com o meu editor para montar meu filme, meu montador na verdade, eu já tenho todo montado no papel. Claro, depois o montador, o editor, ele vai me propor outras coisas, ele vai ter uma outra visão, que talvez eu não tenha técnica para operação da máquina, essas coisas, mas basicamente eu já tenho o filme pré-montado no papel. Então isso vai facilitar e agilizar muito mais teu processo daquilo que tu tá querendo.
E uma questão que é muito fundamental, a sensibilidade do perceber. Eu acho que a gente tem que ser muito sensível quando a gente é documentarista. Eu acho que a gente tem que se permitir conhecer e conhecer sem medo. E não ter nunca hora quando eu vou fazer uma pesquisa. Eu nunca posso ter hora. Aí vai ter que começar agora para acabar agora. Quanto mais tempo eu tiver para isso, se puder me dedicar e que passe noite e dia, melhor. Senão tu tá te envolvendo muito e que o tempo não tá passando. Então, nunca vá com uma hora marcada para fazer isso. Claro, se o personagem tem uma hora marcada, vai respeitar o momento do personagem. Eu posso de tanto a tanto. Mas se ele não tem, ou se tua história não tem hora para começar e acabar a tua pesquisa, entra na cabeça dela e deixa o momento fluir. Acho que quanto mais tempo tu tiver para se aprofundar nisso, é muito melhor. E pensar sempre nessa questão de ver as possibilidades de ser contado isso de forma imagética. Porque muitas vezes a gente pensa numa história, e a gente tá pensando em cinema, e a gente pensa o cinema pra tela pequena, quando a gente tá gravando. E pensa sempre que o filme vai ser exibido na tela grande. E que o mínimo defeito ele possa ser que não seja percebido na TV de casa, para quem vai assistir. Mas numa tela grande, no mínimo 6 metros, ele vai ser perceptível. Então, faz o filme pensando pro filme ser exibido na tela grande. E não na TV de casa, que esse é um erro que eu encontro muito comum na maioria dos documentaristas de hoje em dia. Que eles fazem filme que alguns defeitos técnicos eles passam para serem exibidos na tela grande, por exemplo, o áudio. Muitas vezes a galera não tem a preocupação, o cuidado com o áudio. E se o áudio não foi legal, galera, lembra que tu vai para uma sala grande, com no mínimo as salas, quando são menores, para festivais de cinema de 400, 600 pessoas, essas salas menores elas vão estar lotadas. A acústica muitas vezes não é tão boa, o sistema de som não é tão bom, e o documentário se baseia muito no discurso quando ele é audível. Se tu não consegue escutar o filme, tu não vai conseguir também entendê-lo. E aí, vamos legendar o filme. Quando tu perceber que a captação de áudio não é boa, que tu não vai conseguir exibir o filme só na TV pequena, que dá pra ser audível, mas numa sala grande, que muitas pessoas não dá, legenda teu filme. O maior problema de fazer cinema é nunca faça o primeiro filme. Você fez o primeiro, você gostou, você não vai ter mais como parar. Você vai sempre vai querer continuar com isso, pelo menos assim. Eu vi isso e vejo isso de muito depoimento das pessoas. O problema é fazer o primeiro, depois faz o primeiro, ninguém quer mais parar. E aí, galera, eu acho que chega uma hora que a gente também não pode se prender tanto à questão de que tem que ter dinheiro para fazer cinema. É legal ter dinheiro, é funcional ter dinheiro, porque a gente quer viver de fazer cinema, a gente não quer se usar cinema como hobby. Mas chega uma hora, muitas vezes, que a gente tem que ter também a coragem de arriscar de fazer de forma alternativa cinema. E uma das coisas que eu tô falando, batendo hoje muito na tecla com meus alunos, que também eu tô falando na hora de você fazer um filme, é você ser objetivo no que tu quer fazer.